Então aqui, pessoal, eu não vou lá pra brincar. Se eu tivesse do outro lado, eu ia querer dar vida. Sabe por quê? Quer jogar com essa qualidade que tem o Cruzeiro. É a oportunidade que o adversário tem. E acima de tudo, pessoal, busca ter vitórias. Passa, aproxima! Passa, aproxima! Show, eles estão aqui apoiando a gente, então o triunfo é para eles. Só tenho a agradecer a Deus por tudo que ele está fazendo em minha vida, se é tudo ele que faz em minha vida, e estou muito feliz de poder começar jogando e fazendo gol, principalmente por estar junto dos meus companheiros, que são o mais importante, que nunca desistiu a nossa equipe, lutou até o final e graças a Deus saímos com a vitória. Parabéns pelo Pai. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu.